Ele muda a marca para. A gente tem uma abordagem desde o início do campeonato de jogar cada jogo como final. Era uma abordagem nossa em relação ao comportamento, ao quanto cada jogo valia. Esse jogo, mais do que nunca, é uma final para nós. Nós temos que vencê-lo. E para nós o que importa é o nosso desempenho. É a questão do time que o São Paulo vai usar, para nós pouco importa, no sentido de como a gente vai se mobilizar para o jogo. É óbvio que jogadores diferentes implicam estratégias diferentes, táticas diferentes. Mas a gente sabe que vai ser forte de qualquer forma, qualquer jogador que estiver do outro lado. Então a gente está preparado para isso, a gente vai buscar fazer um grande jogo e voltar classificado de São Paulo.